Nesta terça-feira, dia 9 de junho, a Câmara realiza a sessão plenária ordinária de forma presencial no plenário Coronel Valença. Dessa vez, os parlamentares estarão reunidos para discutir e votar 6 projetos de lei, além da formação de 2 comissões especiais. Veja agora mais detalhes. Projeto de lei que denomina de Davi Ribeiro uma via localizada na Vila Tomás, no bairro Tomazetti. Os autores desse projeto são os vereadores Deily Silva e Daniel Diniz. O segundo projeto é um projeto que obriga os hospitais da rede privada a informar aos idosos sobre o direito de manterem acompanhante enquanto estiverem internados ou em observação. A autora dessa proposição é a vereadora Deily Silva. Já o terceiro projeto em discussão e votação altera a lei municipal que consolida a legislação municipal referente aos feriados, datas comemorativas e eventos oficiais do município. O autor dessa proposição é o vereador Luciano Guerra. A quarta matéria denomina de São Pio uma via localizada no 4º distrito de Arroio Grande. O vereador Manuel Badic é o autor desse projeto. Os 2 últimos projetos de lei são do Executivo Municipal. Um deles cria o cargo de terapeuta ocupacional nos quadros de pessoal do Poder Executivo Municipal. Já o segundo dispõe sobre o plano de carreira dos servidores públicos municipais. Ainda na sessão plenária do dia 9, os vereadores votam a formação de 2 comissões especiais. Veja agora quais são elas. Comissão Especial para acompanhar e fiscalizar a manutenção de serviços públicos de infraestrutura e iluminação nas vias urbanas e rurais. Quem propõe a formação desta comissão é o vereador Daniel Diniz. Já a segunda comissão é para acompanhar os processos de regularização das áreas de ocupação da continuação da Rua Carazinho, na Vila Bela União e da ocupação da Vila Oliveira. Quem propõe a formação dessa comissão é o vereador Valdir Oliveira. Você acompanha essas e outras discussões na sessão plenária que começa a partir das 10 da manhã e é transmitida ao vivo aqui no canal 18.2. TV Câmara, a tela da cidadania.